Quase meia-noite, estamos quase chegando na virada. Daqui a pouco eu vou filmar. Se tiver fotos aqui, eu vou filmar pra vocês. A gente já saiu do buffet, a gente tava jantando. E agora a gente vai subir pro apartamento mesmo pra filmar lá da sacada, que é melhor. Porque é lá do 10º andar, então eu acho que se tiver fotos vai dar pra pegar melhor do que aqui embaixo. Então a gente se vê daqui a pouco. Beijo. That's why I know I need you.
learn to follow you. Can be different than before. You can go.